pesca esportiva. Essa foi a aposta da família Deuner ao investir em uma propriedade no interior de Arabutã. Essa história você confere a partir de agora em mais uma edição do quadro Lance no Campo, no oferecimento do Cicobi Credial. Faça parte! Cicobi é assim, você integraliza a cota capital e pronto, já está concorrendo a mais de 3 milhões em prêmios. Faz investimentos e pá, concorre a mais de 3 milhões em prêmios. Ou pega crédito e tcharam, também concorre a mais de 3 milhões em prêmios. É a promoção Grandes Prêmios, Grandes Chances. Quanto mais serviços e soluções do Cicobi você usar, mais chances de ganhar milhões em prêmios. Grandes prêmios, grandes chances. Faça parte e concorra. Um lugar junto à natureza para curtir com os amigos ou família e aproveitar para conhecer mais sobre a prática de pesca esportiva. A ideia surgiu a partir de uma conversa entre amigos. Entre um grupo de amigos aí, estava numa pescaria e aí a gente comentando, um amigo meu me comentou porque eu não faria meus açudes, que eu tinha os açudes já, a pesca esportiva. Daí eu nem conhecia o que era pesca esportiva, na verdade. Aí fui me informando e fomos tendo umas ideias, a gente já trabalhava com a traíra no açude. Daí, na época a gente matava, elas carneava, né? E daí a partir desse momento que nós fizemos isso, nós resolvemos não matar mais e aí começou sendo feito campeonatos aqui e tá crescendo a coisa. Hoje, graças a Deus, tem muito pescador vindo aí, bastante peixe. Após investimento, o local começou a ser procurado para a realização de campeonatos. Agora, final de outubro agora desse ano, vai fazer um ano que a gente começou. Daí teve campeonato presencial, teve 2 já, mas aí tem um online que ocorre todo mês, 12 meses ao ano. A pesca esportiva é procurada por suas peculiaridades que a difere das demais práticas. Só isca artificial, o peixe não pode ser matado, o peixe tem que ser devolvido à água e o pessoal tem muito costume de estar carneando esses peixes e nessa pesca esportiva isso não pode acontecer. E daí na pesca esportiva o peixe mais procurado é a traíra, né? Tem vários tipos de peixe, mas a traíra é o forte, né? Assim como o esporte, a alimentação dos peixes também é diferenciada. Iscas vivas, os filhotes de outros peixes, né? A gente trata alguma coisa de ração para carnívoros, mas ele se alimenta de filhotes de lambari, outros peixes que criam dentro é o alimento dele. Rã, essas coisas que se criam no sul é o alimento dele. A propriedade também é procurada por diversos pescadores de toda a região pela variedade em espécies dos peixes. A gente trabalha com a traíra, tem o pacu, tem o black bass, tem algumas carpas, cabeçuda, ungra. Falando em campeonatos, a filha mais velha, Júlia, é destaque em diversas competições. Tem os campeonatos online, então que todo mês faz a taxinha de inscrição, paga a taxinha de inscrição. Aí ela pesca, faz as capturas, grava o vídeo. Quando ela pega, coloca na régua, mede, tudo certinho, tem o número da régua, da inscrição, né? Grava o vídeo e grava também soltando, que é para preservação da pesca esportiva, né? Isso que é a pesca esportiva, a preservação do animal, né? Então, ela coloca uma isca artificial e essa isca artificial ela vai estar em movimento e vai estar atraindo então o peixe, né? Conforme a isca vai estar se movimentando, a traíra, no caso, vai estar procurando pela alimentação, né? O local está aberto todos os dias para visitação, além de contar com um delicioso cardápio.
E essa foi mais uma edição do quadro Lance no Campo, que você confere todos os domingos a partir das 9 horas, acessando o Lance Seara. Eu te vejo no próximo. Até lá!